Pessoal, muito boa noite a todos. Vamos fazer aqui a terceira parte daquilo que é o direto com o DJ da casa, o Paulo Rodrigues, DJ Garnes, conjuntamente aqui com o DJ convidado, com o Manoff. Portanto, espero que goste, já faz parte da praxe, tocar sempre com o DJ convidado. Os grandes DJs merecem ser ouvidos e também vistos. DJs em casa. Why does it matter? Pois é, pessoal, é com enorme prazer que tenho aqui o DJ convidado, o Manoff. E agora vamos fazer um back-to-back em que eu vou puxar por ele ao máximo. Vou esticá-lo mais um bocadinho para cima.
A ver se ele vai para o 1,95m, 2m. Portanto, isto acaba por ser um programa de entre amigos e para amigos. Thank you.
Olá pessoal, mais uma vez muito boa noite. Madrugada de sexta para sábado. Aqui com um DJ convidado, Manoff, e também um convidado especial que está assim do lado de lá, da vanguarda aqui da cabine, que é o José. O grande Zé, anda cá Zé, a nossa beira, também merece. E o Zé, o homem mais conhecido da noite, na zona da Póvoa. Pessoal, quero ver toda a gente com os braços no ar e em casa. E ainda é cedo, ainda está a começar a noite aqui nos Dias em Casa. E hoje temos aqui um reforço, que é o Manoff, que veio cá dar uma ajuda. Só não trouxe foi o Galo de Barcelos, que ele é de Barcelos, mas numa próxima tens de trazer, hein? Por acaso tem cá nenhum na cozinha, para os oferecer. Fico contente. Estou a brincar.
DJ Manoff in the Mix, esta noite aqui no Jazz em Casa, como convidado, está neste momento a fazer um back-to-back com o residente DJ Guns, onde o limite é mesmo a lua. Thank you.
Esta era aquela parte dedicada às mulheres, só. Um grande abraço para o Paulo Ribeiro, para o Paulo da Cunha, Paulino Batista. E temos mais, temos o Jorge Capela, como sempre, o João Inácio, grande abraço, António Silva, Noca Jesus, estás à venda? Portanto, vamos partilhar isto, porque isto é um programa dedicado a todos vocês, a pensar em vocês. Para aquela malta que gosta de dance music, música eletrónica, por favor, fiquem aí, não saiam. Partilhem com os vossos amigos, porque a dupla hoje é fantástica. DJ Guns, DJ Manoff aqui no Mix, assumir esta cabine fantástica. E já sabem, amanhã, novamente, diz em casa, a partir das 23.
casa, na praça, sempre dá a gostar. Sundarobo, massagem na costa, sempre dá a gostar. Sundarobo, pegada na polpa, sempre dá a gostar. Dois passagens, jantar na Roma, sempre dá a gostar. Levo para a loja, comprava os roupinhas, sempre dá a gostar. Rio de Janeiro, carnaval, sempre dá a crevar. Copacabana, Caipirinha, sempre dá a gostar. DJs em casa. DJs em casa, com DJ Guns. Porque os grandes DJs merecem ser ouvidos e também vistos. DJs em casa. O DJ Paulo Rodrigues recebe na sua casa os melhores DJs para que possas curtir música eletrónica onde quer que estejas. Dizemos vou dar a gostar. Sundarobo, um volta na praça. Dizemos vou dar a gostar. Sundarobo, massagem na costa. Dizemos vou dar a gostar. Sundarobo, pegada na polpa. Dizemos vou dar a gostar. Dois passagens, jantar na Roma. Dizemos vou dar a gostar. Levo para a loja, compra os roupinhos. Dizemos vou dar a gostar. Rio de Janeiro, carnaval. Dizemos vou dar a levar. Yeah.
I'm second guessing to turn on the evening news. All that I'm seeing is just hatred and abuse. DJs in Gaza. We need to ban our oppression and live in harmony. Without restrictions, we all shall be free.